What son forgets? You didn't call me on Mother's Day. I texted you. I birthed you. They can deal with having us in their homes for a few days. They were in ours for 18 years. It's like you're living in Gollum's cave. Mars, are you cooking? You want to meet me after work? I have a party tonight. Oh, well, Mother's invited. No. I mean, no. We're in the middle of New York City. We are going clubbing. I didn't go clubbing when I was supposed to go clubbing. Would we even get into a club? Well, I didn't think I'd get any of these jeans. Look at me now. What is that move? Twerking. You know who you are without me. I need to figure out who I am without you. Where have you been hiding those? This big, bruised, beautiful thing, this is your life. I'm not going to tell you what to do. Since when? Since today. You taught me there is room in every story for a better ending. You will always be my mother. Thanks, Mom. You know how long it's been since I've had sex. I was gonna say pizza. Bom, meus amigos, você acabou de assistir aí a um grande trailer aí de lançamento ou de filme já disponível na Netflix. E a gente tem uma grande novidade para você. É o seguinte, você pode aí, se você ainda não é cliente da Netflix, a gente está deixando no link da descrição desse vídeo, aonde você vai estar podendo aí ganhar um mês grátis para você estar fazendo aí a sua assinatura. E já assim, de cara, você ganha um mês grátis aí para você estar vendo todos esses lançamentos e esses sucessos que a gente está deixando aí para você. Se você quiser também comprar o cartão, você já é cliente, quer comprar o cartão para você ter aí de R$40 ou R$70, também a gente vai estar deixando, a gente não tinha essa opção, agora tá deixando aí para você também o link para você comprar aí esses cartões e tá tendo a sua Netflix aí a todo vapor. Um grande abraço e continue com a gente aí. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva, dê o seu like, acione o sininho e você vai estar curtindo aí todos os lançamentos que a gente tem aí para estar te mostrando aí da Netflix.